Então vamos conferir o que que teve nessa atualização, que chegou um pouquinho tarde hoje, né? Mas bora lá conferir. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo aqui no canal do NerdSanx e Awakening. Então vamos lá, invocação comemorativa, carta S não registrada, né? O banner vai ser o primeiro S que você pegar nessa semana, vai ser alguém da pool que você ainda não tem, né? Quem não está na pool nem? Todos aqui que estão inscritos no banner. Então eu fiz o vídeo na segunda-feira falando aí quais são as melhores opções. Caso você não tenha visto, dá uma colada lá para ver se, caso você não tenha aí um códice legal, né, para fechar aí, tem muitos personagens lá no vídeo de segunda-feira. Bom, é uma chance aí de você tentar pegar algum deles. Caso não tenha, melhor skipar e guardar as gemas. Mas eu ainda acho bem mais da hora guardar suas gemas no final das contas. Caso você tenha um códice fechadinho, você vai ganhar um livro azul grátis. Eu estou gravando esse vídeo, é 8h30 da manhã. Eu vou postar lá no NCL. Vai ser um vídeo, sei lá, tipo, 2 minutos. Eu pegando o livro azul para vocês verem como é a temática de pegar o livro azul quando você já tem um código fechado. Então, você skipando esse banner, vai juntar gemas, tentando pegar algum outro personagem novo aí que você não tenha, você poderá fechar o seu código, beleza? E esse banner vem a cada 3, 4 meses. Quando ele voltar, você já poderá pegar aí pegar o livro, né? Se você já tiver fechado o código na próxima vez, beleza? Então vamos lá dar sequência aqui. Temos a alquimia do continente Almu. Né? Não é Almu aqui, era para estar Almu, mas acho que é a mesma coisa aqui. Oferta especial, né? Que é Pay to Win. Então temos aí a nova skin do Hypnos, a nova criança. Teremos aí o novo Cosmo. Né? Porque lá no servidor chinês, que eu mostrei ontem, né? É preto e branco, não sei o que esse Cosmo faz. E teremos aí o combate JJ, tema Ilha da Rainha da Morte, que eu vou deixar indicado nos cards também o vídeo. Caso vocês não viram o vídeo de ontem, eu vou deixar o vídeo indicado aqui também, mostrando aí o vídeo que eu já gravei nesse PVP Melee, beleza? Exploração de Aura do Mundo dos Mortos, período dia 19 a dia 26. Esse daqui eu também não sei o que, que seria, então bora lá conferir o que, que chegou. Então vamos aqui em Códice, Códice de Cosmo. Vamos aqui em Lendário, que é o novo Cosmo. Então vamos lá, consegue 2 pontos de energia quando o aliado perecer. Apenas uma vez por equipe. Tá, eu não imagino isso no PVP, beleza? Talvez alguns combos de geração de energia no PVE possa ser útil, mas no geral não achei tão interessante assim não. Se vocês conhecem algum combo, que eu acho que deve ser para algum combo, deixe aí nos comentários, quem sabe eu faço um vídeo aí com algum combo com esse daqui, porque agora não tem inspiração nenhuma, velho, nenhuma. Fala sério, Fada do Pântano ainda é mais interessante. Então, alquimia aqui, aquele evento que você vai colocar alguns recursos seus para outros recursos. Se você tem livro verde, igual eu aqui, ó, você pode chegar aqui, colocar seu livro verde por livro azul. Né, fragmento de livro azul. Mas aí você vai gastar diamante, eu prefiro que aguardar a troca limitada ou esperar o próximo SS aí. Por enquanto não estou, como posso dizer assim, desesperado por livro azul, que eu já tenho um estoque bacana. Aqui, ó. E pode ser até interessante, mas eu acho você gasta diamante. Se você não gastasse diamante, as trocas que seria valeria mais a pena. Mas como você gasta diamante, até essa poeirinha aqui minha já acabou graças à troca limitada. Eu não acho tão interessante. Mas talvez isso daqui, ó. Sei lá. Isso aqui você pode. Ah, se troca voltar aqui, sei lá, você tem que ficar testando no que para verificar o que que você vai trocar, né? Mas treca azul aqui também não é bacana, você tem ele gratuito, né? Então é legal você trocar item com fundo azul ou item com fundo roxo para item com fundo dourado, né? Os itens mais raros de conseguir aí no jogo. Mas aparentemente nada tão interessante assim, né? Os eventos, galera. Então temos aqui. Sério isso? Que isso? Pyoji de Sakura, nunca ouvi falar. Ah, esse aqui deve ser cenário, tá? Deve ser cenário. Breve das recompensas do sonho. Aqui você poderá pegar alguma dessas recompensas aleatória, velho. Aqui a gente poderá, acho que é diário, o login aqui, você resgata um item. Aqui vai ser tipo bem pay to win mesmo, porque eu acho que a última vez que veio, né, que é a segunda vez que veio esse evento, a gente conseguiu abrir 3 cartas, que para quem se lembra foi quando veio a skin da Artemis, né? Então é isso daí. Agora deixa eu ver o cenário aqui, ó. Vamos ver se tem cenário novo. Para você conhecer os cenários que tem, né? É só você ir em cena. É, não sei se tem se aquele é cenário novo aqui, não. Não tá aparecendo aqui. Mas voltamos aqui.
Então, beleza, você vai ter que pegar esse item aqui, mas provavelmente é pay to win também, né? Óbvio, né? Vamos lá, Explorazione Aura de Wadilia, alguma coisa assim. Acesso às mensagens, a gente vai ganhar essa recompensa aqui, Pedra do Mundo dos Mortos. Vamos descobrir aí onde a gente vai gastar ela também. Nossa, esse evento aqui eu já fiz ele lá no chinês. Você gasta 30 de vigor para pegar um daquele item roxo. Aqui vamos ver as recompensas que eles estão dando aqui. Estão dando os itens roxos aqui pra gente. A gente vai ganhar os refinos. Ó, baú vermelho. Use para obter um Cosmo SS do Cães de Dragão, Memphis ou Galios. Não tão interessante aqui. Você gasta 30 de vigor. Você vai ganhar tipo um baú, alguma coisa assim. Vamos lá, rodar aqui. Ela tava ganhando muito Cosmo. Você faz um modo PVE. E aí você eu ganhava muito, muito Cosmo mesmo. Era da hora pra farmar Cosmo e gastar seu vigor rapidão, né? Vai subindo o level aqui também. Tem que ficar ligado nisso. Agora vai ficando mais difícil, né? Que a minha... Olha lá, tá vendo? Memphis, Cântico e Galio. Tipo, são cosmos exclusivos de... O Cântico não, né? Mas o Galio e o Memphis são cosmos exclusivos de... De mercado, né? Então, é uma opção aí pra você farmar esses cosmos, né? E o Cântico também é uma boa opção. Outra opção que é pular a batalha, né? Pra... Você farma mais rápido. Você vai gastando, tá certo? Aí na medida que você for evoluindo, você vai ganhando esses baús. Mas eu acho que vai ter um limite, né? Porque você precisa usar essa pedrinha roxa aqui, tá certo? Então tem esse lance que impede, talvez, de a gente conseguir todas as recompensas lá. A venda especial não. A venda especial tá aqui, ó. Que é... Pay to win, né? Pra variar. Baú de tecidos. Colocar o nome de baú raro pra baú de tecidos. Ficou tão legal, não. O nome. Total gastos. Evento de Pay to Win de restituição. Eco das ruínas. Também algumas missões extras aí. Então reiniciei o jogo aqui. Porque parece que não apareceu todos os eventos ainda. Nessa atualização aqui pra mim. E aproveita esse momento para deixar o seu like. Sua inscrição e se possível compartilhar. E vamos já fechar aqui o que está faltando aqui, né? Para começar, o que ficou faltando. Eu não encontrei nenhum evento que dava o Poseidon Kid aí pra gente, né? Então, talvez devemos esperar algum horário aí. Será que ele vai estar disponível aí 3 da tarde tal? Embora eu acredito que essa exploração possa ser esse evento aqui também, né? De login diário. Então ficou uma dúvida. Onde eles estão dando o Poseidon Kid? Eles nos deram 350 diamantes pela manutenção. Show de bola. Vamos resgatar aqui, né? O que a gente tem aqui guardadinho. Lembrando que hoje, meio-dia, se eu não me engano, vai atualizar também a loja Estrela. Ah, vamos confirmar aqui a loja Estrela, dia 19, isso daí. Então, hoje, se quiser mais uma cópia do Xion, a skin do Xion também, e 20 frags, caso você tenha as poeirinhas aí, é o momento. E vamos ver a próxima rotação a partir de meio-dia. A nova skin do Hipno, gente, que eu quero tanto para tirar aquele treco do pavão das costas dele, né? Eu acho muito da hora essa skin aqui do Hipno, mas... Se você pegou, deixa aí nos comentários se você foi um sortudo ou não, e se você cachou ou não para conseguir... Essa skin do Hipnos, né? Quantas cartas que você precisou abrir para conseguir ele, beleza? Eles falaram que ia mudar o nome do contador em algumas línguas. A gente viu aqui que na língua portuguesa eles também não alteraram o nome do contador. Continua ainda o mesmo nome. Então é isso, Cavaleiros Amazonas. Isso aí que nós tivemos de novidades, né? Então, o evento daqui parece que é um pouquinho paia e tal. Então, o que acontece? Eu acredito que ainda nós teremos mais três eventos ainda não anunciados aqui. Primeiro vai ser o evento do Poseidon Kid, que deve aparecer a qualquer momento. E talvez um evento que dá pra gente conseguir alguma dessas pecinhas aqui, tá certo? Rosinha pra gente rodar. É possível que eles não vão dar uma moedinha aqui, pelo menos, free to play. Eu acredito que vai vir na troca limitada, talvez, essa oportunidade aqui de free to play conseguir rodar o sonho tranquilo. A troca limitada, como não veio hoje, vai vir na sexta-feira. Então sexta-feira deverá vir aí alguns itens para a troca limitada. Lembrando que teremos o PVP Melee no sábado e domingo. Então o segundo vídeo de sábado vai ser eu jogando o PVP Melee, né? Lembrando que eu estou postando dois vídeos atualmente aqui no canal. Um de manhã e um à noite. Entre 6 a 8 da noite eu posto um vídeo de PVP. E um vídeo de dicas, comentários de manhã igual a esse aqui com vocês, beleza? O novo Cosmo estará disponível apenas no mercado também. Vamos até conferir aqui se ele já apareceu aqui para mim. Apareceu foi um galho aqui, ó. Ele apareceu, mas apareceu como SS, então não compro. Ainda mais um Cosmo ruim dessa vibe aí.
Mas é isso, Cavaleiros Amazonas, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham curtido aí a vibe do vídeo. E teremos que aguardar ainda o Troca Limitada e o evento do Poseidon Kid, né? Que se eu não descobrir... Caso ele já tenha sido lançado, deixa aí nos comentários que eu fixo o seu comentário aí no topo pra galera ficar vendo aí, pra galera saber onde está o evento do Poseidon Kid, beleza? Se o evento vai vir aí durante os próximos dias, todo mundo irá descobrir, ou a gente lança um novo vídeo aí, dependendo do evento, se ele for alguma coisa que precisa de algumas dicas a mais, beleza? Então é isso, tô ficando por aqui, bom farm pra todos, e claro, nos vemos no próximo vídeo, valeu e fui!